é amada por boa parte dos brasileiros. Tem que ter todo dia, nem que seja um alface com um tomatinho, uma cenoura ralada, uma maçã cortadinha, uma uva cortadinha, mas tem que ter ali. Até quem não gosta muito de salada já entendeu que é preciso consumir verduras e legumes. Todo dia tem que ter verdura verde, né? Inclusive, né? Alface, sim. Com muito salada no almoço, na janta. A última pesquisa de orçamentos familiares do IBGE apontou que o consumo de salada entre os brasileiros cresceu 20% entre os anos de 2002 e 2018. Mas será que o pessoal sabe fazer a salada da forma correta? Pouco sal, pimenta do reino, vinagrinho. Eu adoro vinagre na salada de alface, por exemplo. No tomate já gosto bastante limão. E o sal pega leve ou tem que ter bastante? Ah, é meio termo, viu? Dá uma escorregada de vez em quando, deixa mais salgadinho. Eu gosto mais salgadinho. Sem sal, sem nada? Sem nada. Por quê? Porque eu acho mais saudável. E a higiene? Será que todo mundo se preocupa na hora de lavar corretamente os alimentos? Que a salada é saudável, isso é inquestionável, mas algumas situações podem torná-la também um perigo à saúde. Por isso, a gente vai conversar com a nutricionista Leslie, que vai dar algumas dicas pra gente. A gente tem que começar observando o quê? Ali na compra mesmo, já a qualidade do produto. Tenho também muitas dúvidas sobre a higiene. O que a gente tem que fazer? Me conta. Isso, a gente começa com uma boa seleção do produto. Evita aquele produto que já está deteriorando, que já tem aquela camada preta, que é fungo. Então, isso daí já é o primeiro ponto. E a higiene é muito importante e gera bastantes dúvidas. Por quê? As pessoas ficam com medo de utilizar o hipoclorito de sódio, já que utilizam eles para a limpeza da casa. Mas são eles os responsáveis pela limpeza microbiológica, por matar os bichinhos, as bactérias, os micro-organismos. O hipoclorito é aquela água sanitária que a gente conhece, ela pode ser usada em qualquer produto, tanto na folhagem, quanto no tomatinho, qualquer um desses vale. Sim, é aquele produto mesmo que nós conhecemos e pode usar sem medo, que ele é o mais recomendado. É a danada da água sanitária, sim. Agora, a gente vê aqui que tem dois tipos de água sanitária, né? O que o pessoal costuma errar? Então, quando você for comprar, já olha no rótulo se lá está descrito que você pode utilizar para higienização. Porque se aquela água sanitária tem perfume, outros ativos, aí não pode, ela não é recomendada. Tem situações, Leslie, onde as pessoas têm comido a salada e têm reclamado de mal-estar. O problema não é a salada. O problema não é a salada, o problema é de como está a saúde intestinal dessa pessoa. Quando a pessoa faz a ingestão da salada e tem aquele abdômen distendido logo em seguida, ela precisa buscar ajuda para fazer o tratamento desse intestino. Leslie, sobre a tábua. Primeiro, vou te perguntar, a tábua de madeira, ela não é aconselhável? Não, ela não é aconselhável porque ela acumula muitos fungos. E as tábuas precisam ser higienizadas. Inclusive, pode utilizar o hipoclorito de sódio, é a forma correta. E aqui eu tô vendo que você tem duas, por quê? É importante a gente separar e identificar essas tábuas. Vamos supor que você higienizou os vegetais da forma correta, com hipoclorito, depois enxagou na água. Aí você pegou a tábua e cortou uma carne crua que está contaminada. Só que essa carne vai sofrer a cocção, alta temperatura e não vai te fazer mal, vai matar as bactérias que estavam lá. E depois, nessa mesma tábua, você pegou os vegetais que você já higienizou e utilizou essa tábua para processar esse alimento, que não vai a alta temperatura. Essa salada pode te causar mal, porque essas bactérias da carne podem passar para ela e multiplicar. Leslie, aqui você fez uma salada lindíssima, com várias folhagens, tem fruta também, a uva, tomatinho, brotos. Agora, comê-la assim, seca, realmente não é muito agradável. Tem como deixar melhor? Deve deixar ela melhor, com temperos. Em feiras livres nós encontramos uma variedade, orégano, salsinha, chimichurri. E também, para deixar ela mais molhadinha, nós podemos utilizar um molho mais natural de iogurte com maracujá, ou esse aqui que eu falo que é um molho coringa, que é limão, azeite e sal. E só despejar. Essa daqui é uma salada ideal para quem realmente está preocupado ali com a saúde. Isso, é uma salada que tem uma grande variedade de cores, isso é importante. Tem uma variedade de textura, que também torna essa salada mais saborosa, igual a cenoura crua. E uma variedade de sabor, que é o sabor de contraste, que no caso é a fruta. Uva, manga, morango, melão, abacaxi, né? Combina muito com salada. No mais, só se jogar na saladinha,
que vai ter uma vida mais saudável, né? Claro, tudo com moderação aí. Isso. O que é uma dica que eu gosto de dar bastante? Não precisa de você comer só a salada. Você pode, na sua refeição, fazer uma refeição completa. Come a salada, come um arroz, come um feijão. Se você quer emagrecer, opta por carnes mais brancas, porque dessa forma você vai ficar saciado para não pecar no lanche da tarde, porque muitas pessoas também na hora do almoço querem comer só a saladinha com grelhado para na hora da tarde comer a quitandinha, biscoito de queijo, pão de queijo, que realmente é uma delícia. Só que isso aí pode atrapalhar você chegar ao seu objetivo.